Um homem acha uma lâmpada e esfrega. Esfrega, esfrega, esfrega. Dali sai um gênio e diz: você tem 3 desejos. O homem diz: eu desejo que o Los Hermanos nunca tenha existido. O gênio responde: putz, esse desejo foi tão foda que você continua com 3 desejos. Esse é por conta da casa.